intensivo de verão do Léo Sensei, assim como intensivo de inverno, acho que a primeira coisa é a oportunidade da gente estar vendo colegas de outros lugares. Colegas do Rio, do interior de São Paulo, então treinando com pessoas que a gente não tem tanta possibilidade de treinar assim no dia a dia. E além disso, essa questão de ser um intensivo, de ser um treino atípico, de ser concentrado várias horas, umas 13 horas em 3 dias, eu acho que isso também traz uma experiência a mais. É diferente você ter que suar mais, se doar mais, e você consegue, de acordo com várias técnicas que são passadas, o estudo do Léo Sensei, você consegue compreender bem, eu acho, seguindo todo o treino do início ao fim, como que uma técnica pode encaixar com a outra. Então acho que isso é uma oportunidade muito boa que a gente tem de ter uma imersão mesmo nisso durante esses 2 dias e meio. Antigamente, participar do seminário era uma questão de quantidade. O seminário era a oportunidade de treinar muito durante 2 dias, de passar dos meus limites, de testar outras coisas, de encontrar outros parceiros que eu não conhecia. Então era tipo um desafio. Hoje se trata mais de aproveitar o que ele fala, porque no meu treino ele não fala mais. Cada ano ele fala menos, não fala mais. E aí acho que tem coisas super valiosas no que ele fala, tem coisas super interessantes, dá uma percepção diferente do movimento que já fiz muitas vezes, uma coisa que eu não percebi, um detalhe. Como ele transmite, como ele traz a seriedade das pessoas, ele traz sem colocar muita regra, falar muito, a própria presença dele já coloca uma postura nos alunos que é muito incrível. É sempre uma caixinha de surpresas, ele sempre tem mais para nos surpreender. Assim. Recomendo você vir no intensivo, principalmente para conhecer novas pessoas, né? Tem gente do Brasil todo que vem, às vezes até pessoas do exterior. E é muito bom fazer amigos, é como o Leonardo Sensei fala. Às vezes você não consegue pegar a técnica, mas o contato da pessoa que você tem, a nova conexão que você faz com ela, é muito importante. Várias pessoas que eu conheço no Aikido, eu nunca conheci na minha vida rotineira. Médicos ou pessoas... numa faixa etária diferente do que a minha. Então é uma ótima oportunidade de você conhecer pessoas. E às vezes, por exemplo, você tem algum lugar do Brasil ou do mundo, você vai ter amigos lá, vai ter pessoas locais para você tanto treinar Aikido como conhecer os pontos que os turistas geralmente não conhecem. Uma maneira que ele tem de fazer Aikido
como grande sensei que é. No sentido, não é... Você fala, puxa, depois de você tecnicamente se aprimorar, você consegue se aprimorar também como uma pessoa que vai transmitir o Aikido, né?